começa agora mais uma edição do Giro de Notícias. Ocorreu no Arquivo Público do Estado, Zona Norte de São Paulo, o evento de encerramento do curso Atenção Integral à Saúde da Pessoa em Situação de Violência. Marcaram presença representantes da Coordenação de Vigilância em Saúde e Área Técnica da Atenção Integral à Saúde da Pessoa em Situação de Violência. A nossa equipe acompanhou todos os detalhes e você confere agora na matéria. Cada região participante do curso teve 15 minutos para apresentar seus planos de intervenção e dados levantados durante a formação. A assistente social da Divisão Regional de Vigilância em Saúde, Débora D'Alonso Gamboa, falou como foi o processo de formação na região norte. Na região norte, nós desenvolvemos 6 turmas do curso, com praticamente 300, 350 profissionais ao longo desse um ano e meio. E o grande ganho que nós fomos percebendo, na verdade, foram vários, né? Primeiro, o fortalecimento das equipes, das unidades de saúde, dos serviços especializados, que também puderam participar desse processo. O aumento das notificações de violência, de 2016 para 2017, nós tivemos um aumento de quase 1.000 notificações. O estabelecimento e a revisão dos fluxos de atendimento aos diversos tipos de violência, e isso junto aos serviços especializados, a toda a rede de proteção. Percebemos também alguns projetos que foram surgindo ao longo desse processo, e aí um deles é o atendimento ao autor da violência, formação de um grupo de estudos para isso e depois a formação de um primeiro grupo na Vila Maria e agora isso se estendendo a outras regiões também. Então, uma parceria com o Poder Judiciário e isso nos fortaleceu muito a atender e a olhar para esse sujeito, né, o autor da violência, de um outro jeito, que ele precisa ser tão cuidado quanto todas as outras pessoas em situação de violência. Para mais informações, acesse nossas redes sociais. E não deixa de se inscrever aqui no nosso canal no YouTube. Assim você vai ter acesso a todo o nosso conteúdo. O Giro de Notícias termina aqui. Nos vemos na próxima edição. Até já!